Olha só, gente, hoje foi o primeiro dia de testes do bilhete Jaé, que vai substituir o Rio Card ano que vem. Roda imagens na tela, vamos ver. O Jaé, o novo sistema de bilhetagem eletrônica do transporte público do município do Rio, começou a funcionar hoje em estações do BRT. É o primeiro dia de um período de testes que deve ir até novembro. A expectativa para alguns usuários é que seja melhor do que o cartão atual. Espero que seja melhor, né? Porque esse aqui vira e mexe e dá ruim. Não faz bilhete único. Vamos ver como vai ficar esse novo agora. Esse daqui ele tem algumas vantagens, né? De a gente economizar uma passagem. Estou com expectativa que seja melhor. O município prevê implantar o Jaé em todos os meios de transportes até fevereiro do ano que vem. Em novembro deste ano, o novo sistema passará a ser utilizado em todos os transportes públicos do município do Rio. Naína Celidônio, secretária municipal de transportes do Rio, acompanhou hoje o primeiro dia de teste. A gente começou hoje, né, ontem, a ligar os validadores nas estações. A gente teve um pico de acessos no aplicativo. Já recebemos alguns problemas, algumas reclamações. A gente está ajustando. A ideia era exatamente fazer um teste com o público, que a gente sabe que é um desafio, mas a fase é para isso. O cartão atual continua funcionando, então é uma forma da gente testar o sistema, trazendo o mínimo de problemas para o usuário. Segundo a Prefeitura, a mudança tem o objetivo de dar mais transparência aos dados operacionais dos transportes e possibilitar uma melhora no serviço oferecido. A gente vai informando quando ele falar, olha gente, tá pleno em todas as estações do BRT. Em novembro, todos os modos de transporte regulados pelo município, BRT, VLT, ônibus municipais, vans municipais, cabritinhos. A gente vai ter os dois sistemas funcionando ao mesmo tempo, o cartão atual e o novo cartão. A partir de 1º de fevereiro do ano que vem, nos modos regulados pelo município, só vale o Jaé. É muito interessante você prestar atenção nisso.